Oi, gente! Oi! Fala oi, bebê! Oi! Oi! A gente tá aqui no bondinho, balneário. Deficiências físicas. E aí, Miguel? Eu gosto, eu não ligo nada, eu não ligo pra nada. Eu não vou olhar pra baixo. Daí, olho. A gente foi na tirolesa e... Nada a ver. Por incrível que pareça, a gente não ficou com medo. Não. Fraca. Ela falou que é quantos segundos de tirolesa? 47 segundos, mas acho que foi... Nem sei. Eu não vou ir, mas nem a pau. Foi tão... E aí a minha irmã desceu com o meu cunhado. Descendo. E a gente vai se encontrar lá embaixo. Só vou olhar pra baixo com ele fechado. Ai, meu Deus. Eu opa, devagar, amor. Ele vai pra frente, tadinho. Gente, meu cabelo tá uma coisa de louco. Eu não sei o que tá acontecendo. Não sei se é o shampoo que eu troquei, se é alguma coisa, mas meu cabelo tá ficando muito oleoso. Então eu vou fazer uma hidratação hoje. Aproveitar que hoje é domingo, que o pai tá em casa pra ficar com o Miguel. Então eu usei esse creme aqui, ó, pra passar no meu cabelo. E aí eu vou deixar uns 50 minutinhos. E eu vou descolorir os pelos do meu braço, porque tá tenso o negócio aqui. Não sei se dá pra vocês verem, mas tá bem escuro, ó. E aí, quando eu tava grávida, eu descolori e eu passei essa água oxigenada aqui, ó. E a água oxigenada é essa daqui, ó. Que é a mais fraquinha de todas, que é volume 10. E eu usei esse pó descolorante aqui, ó, que é sem amônia. Ó, amônia free. Então não tem problema da gente passar na gravidez e tal. Que o que faz mal, o que entra pela rede sanguínea é a amônia, que é mais forte, né? Que entra e que pode afetar o bebê na barriga. E como eu tô amamentando, eu vou usar essa daqui ainda pra descolorir, ó. Gente, eu consegui fazer chapinha no meu cabelo só hoje, olha só. Ele tá muito macio, muito macio. Só que eu não gosto muito do cheiro. Fala oi. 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 Acho que no último vídeo não deu pra mostrar ele engatinhando, né? Vou mostrar pra vocês. Olha isso. Ó a sujeira. Fala, acabei de almoçar, fala. Eu acabei de almoçar, gente. Já vou tomar um banho.
E aí eu esperei um pouquinho baixar a comida pra dar o banho nele. Ele tá todo sujo, olha só. Ele tá todo sujo, mamãe. Você tá mostrando que você sabe engatinhar pra todo mundo, tá? Riqueza. Olha lá, já se viu no espelho, ó. Vamos tomar um banho, amor? Vamos? Vamos? Vamos tomar um banho. Vem, vem. Vamos tomar um banho bem gostoso? Vamos tomar um banho. Vamos ligar o chuveiro pra esquentar na água? Tcharam. Fala oi? Fala oi! Eu tomei um banho bem quentinho! Fala oi! Fala oi! Eu ia dar uma limpada no quarto do Miguel, mas aí eu vou aproveitar pra dar uma voltinha com ele ali na rua de trás, que nem tem movimento nem nada. Vou dar uma voltinha com o carrinho dele, que ele adora. E aí eu vou aproveitar que não tá o tempo tão fechado, que não tá muito sol, nem muito vento. E aí eu vou ali dar uma voltinha com ele. Mamãe vai pegar, calma, Miguel. E aí aqui é bem tranquilinho, ó. Tem um pasto aqui na frente, tem umas vaquinhas lá. E a rua é assim, ó. Né, Miguel? Bem tranquilo, quase não passa carro aqui. É uma rua sem saída. Seu carro tá muito rebaixado, cara. Né? Cheguei, eu dei acho que umas duas voltinhas com ele ali. E ele tava meio que quase caindo de sono. Peguei ele, subi aqui pra casa. E ele mamou e já dormiu. E ele deve estar muito, muito, muito cansado. Porque eu acho que ele tá passando por mais uma crise, sabe? E essa noite foi uma daquelas noites que ele acorda de meia e meia hora. Ele não tá dormindo nada, nada, nada. E ao mesmo tempo que ele não tá dormindo, ele não tá deixando a gente dormir, então... Foi tenso essa noite, eu acho que ele tá muito, muito, muito cansado. E ele acordou mesmo de acordar
às 9, 9 e pouquinho, e ele não tirou nenhuma sonequinha até agora, então acho que essa sonequinha vai ser um pouquinho longa, porque eu acho que ele vai descansar tudo que ele não descansou essa noite. Coloquei ele lá no berço. E agora eu vou aproveitar pra dar uma arrumadinha aqui na casa, vou lavar a louça, vou arrumar aqui a bagunça do almoço dele, olha aí, gente, bagunça. E aí, como eu conversei com vocês lá no Instagram, eu tava com uma ideia de postar vídeos todos os dias da semana, mas eu queria fazer vlog, sabe? Vlog todos os dias da semana e nos fins de semana, tipo, colocar vídeos mais elaborados, vídeos conversando com vocês, vídeos que não seja vlog, entendeu? E eu queria saber o que vocês acham, se é legal, porque, gente, eu adoro assistir vlog. Vlog é o que vocês mais me pedem, então não sei o que vocês acham. Muitas de vocês estavam comentando que eu precisava ter uma programação de vídeos, eu precisava falar os dias certinhos, porque às vezes vocês entram no canal e não tem vídeo, e nesses últimos dias tá bem sem vídeo, assim, e eu queria saber a opinião de vocês, sei lá, gente, eu tô pensando nisso, porque os vlogs são mais fáceis pra mim, ainda mais nessa fase do Miguel, que ele tá engatinhando e ele tá passando mais uma crise, então não tá sendo muito fácil, e os vlogs com certeza são mais fáceis pra gente, né? Eu queria saber o que vocês acham. Eu tô aqui, mas juro, eu fico imaginando milhões de coisas que podem estar acontecendo lá no quarto com o Miguel, sabe? Coisas tipo... Aí eu nem gosto de falar, porque não sei se toda manhã é assim, mas eu sou assim. Eu vou lavar aqui essa louça, depois eu vou dar uma ajeitadinha aqui na sala. Quem que acordou? Quem que acordou? Que eu falei que o neném ia dormir tudo que não tinha dormido? Que hora que ele dormiu? Aquela hora que eu te mandei. Dormiu umas 3 horas. Que dormiu louco. Tchau. Dá tchau, yeah. Papai. Yeah. Miguel, dá tchau, vida. Miguel, como vocês aí, meu amor? Vem, amor. Vem. Dá tchau, papai. Dá um beijo, papai. Dá um beijo. Beijo, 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 beijo. Mas já vem. Dá tchau, papai. Dá tchau. Tchau. Dá tchau, papai. Já o papai volta. Não precisa chorar. Já o papai volta. Tá bom? Já o papai vem, tá? Vem, meu amor, vem aqui. Mamãe vai brincar com você, vem. Vem, já o papai vem. Vem aqui com a mamãe, vem. Vem cá, vem, meu anjo. Vem, ó, Blair. Ó, Blair, Miguel. Olha aí, a Blair. Ó, Blair, vem. O pai foi pra academia, foi fazer pilates. E eu vou ficar aqui com o Miguel durante uma horinha, sozinhos, de novo, né, meu amor? Vem, mamãe, vem. Vem, mamãe, vem, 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 vida. E eu já vou terminar o vlog por aqui, porque eu quero editar ele mais cedo hoje. E comenta aqui embaixo o que vocês acham de ter vlog de segunda a sexta-feira, né, meu amor? Manda um beijo. Não, então tá bom. Então é isso, gente. Um beijo e até amanhã. Beijo, beijo, beijo. Vai querer mamazinho. Mamazinho da mamãe? Mamazinho?